Suporte para mangueira de tubo PVC, galera. Eu pintei da cor branca, né, com spray. Pintei da cor branca aí, furei, eu coloquei os parafusos, tá vendo? Parafuso para bucha 6 mesmo. Aí, ó, dá uma olhadinha aí, ó. Então dá para colocar mangueira em geral, dá para colocar os eletrodutos corrugados, mangueira corrugada, tá vendo? Aqui eu usei o tubo de 25 milímetros, né? Já é suficiente para suportar o peso. Vou testar aqui com vocês. Acabei de colocar aqui. Vou colocar as peças e filmar para vocês aí, né? Aqui gastei um, lá em cima dois, três, quatro, cinco joelhos, seis joelhos. Tem outro ali no cantinho ali, ó. Seis joelhos. E um, dois, três, quatro, 5T de 25, né? E aproximadamente aí 4 metros de tubo de 25, 4 ou 5 metros de tubo de 25 eu gastei em média, tá? Ficou bem bacana aí. E agora eu vou colocar as mangueiras para vocês. Já com as mangueiras aí, ó, sobrou um espaço ali, ó. Depois eu vou colocar um aqui também, tá vendo? Coloquei mangueira de gás, o resto é tudo eletroduto corrugado, né, de bitolas diferentes, né? Mas dá para você colocar mangueira de nível aí, mangueira de jardim, todo tipo de rolo aí de mangueira, né? Tá vendo? Aí ficou essa ideia bem bacana. Eu tenho outro aqui na loja que eu mandei fazer na serralheria de ferro, só que sai bem mais caro, né? Então, você que tem material de construção, já tem um tubo aí, fica bem mais barato, né? Pra vocês, tá vendo? E aguenta peso, né? Pra mangueira aqui tá super ideal, ó. Tá vendo aqui? Dura aqui, ó. E aqui eu não colei não, tá? Só encaixei as peças. Se quiser colar, só encaixei. Aí fica essa ideia para vocês. E também tem outras ideias aí no canal. Também já fiz suporte para corda. Tem aí, vou colocar aqui no card aqui do lado, né? Suporte para corda. Fiz também um expositor para ferramentas agrícolas, para você colocar pá, colocar rodo, colocar aqueles ancinhos e outras ferramentas, né? Também mostrei suporte, como é que eu fiz suporte aqui para tubo, né? Então tem tudo aí nesse card aí para vocês conferirem, beleza? Espero que tenham gostado da ideia aí. Já deixe seu like, se inscreva nesse canal aí. Grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.